A paz de Deus, abençoada, tudo bem? Olha, tô correndo aqui, que hoje tem mais entrega, né? E vai cair um pé d'água, gente. Choveu, hein? Choveu demais, demais. Vou colocar outra toalha, que essa aqui ficou aqui. Molhou. Eu tenho que correr. Tem uma que sai 8 horas, tá? Não? Deixa eu correr aqui. Santa paz de Deus com todas. Sejam todos bem-vindos. Quem ainda não é inscrito no meu canal, se inscreve, tá? Fique à vontade. Bora lá pro vídeo? Bora. Correndo, né? Tem que acordar mais cedo, né? Ai, gente. Deixa eu colocar a bota. A bota também tá molhada. Vou ficar com o chinelo mesmo. Porque é um risco de cair, né? Vou colocar essa toalha. Olha que a chuva fez aqui, ó. Ó. Bobó. A chuva foi forte, viu? Choveu de madrugada. Bem forte a chuva. Ó, vou colocar um gelo aqui. Vou com a toalha pra cobrir, só pra manter, porque olha, a caixa tá com água. Eita, mas assim já dá pra dar uma disfarçada. Agora eu vou colher um pouco de cada coisa, que tem mais cliente lá, a gente tá levando. Bora, bora lá. Pegar a couve. O pé de couve quase que cai também. Acho que eu vou pôr a bota, porque o chinelo vai virar uma barreira só. A bota ficou aqui, tá com água, mas aí é a bota mesmo. Molhado assim, não tem problema. Pois ai, eu nem coloquei a roupa da academia porque vai sujar, né? Olha de terra, ó. Olha o chuvão caiu. Mano, chuva pesada, né? Ó, chicória. A alface americana tá quase no ponto. Agora já tá erguida. Vou levar uma. Vou ver se tem mais uma boa lá. Vou levar aquela lá dentro. Alface. Nossa, choveu, hein? Olha. Até a coisa ali encheu de água. Só mais um alface, né? Ó. Chicória, eu vou levar mais uma. Esse caramujo já mato na hora pra ele não porfiar. Couve. A couve fez sucesso, viu? Gostaram bastante da couve. Vou levar mais couve. E vai chover, viu? Tá com cara de mais chuva. Vai ser bem rápido, porque eu vou ter que entrar, me trocar. A Rebeca não acordou, mas vai acordar.
quiser achar um cestão pra mim levar as coisas, é o caixote, né? Nossa, ontem eu vendi bastante coisinha aqui do bairro, tenho bastante dente, não tô com pouca cor. Eu não sei se vai dar tempo. Vou fazer tudo. Vou colocar pra vocês aqui. Aí dá pra vocês verem bem. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ai, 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 não é fácil. E agora? Vou ter que tirar a sacolinha. Eu acho que eu nem tenho onde amarrar. Sei, tenho, mas não tenho tesoura, né? Não trouxe. Não é assim, ó. Ó, vou amarrando. Ovo. Uma que é alface. Olha que lindo. Igual uma alface, né? Tem uma que é alface preta. Crespa. Sem sacolinha. Não vou levar muito hoje não, porque levar que pediu minhas contas e mais uma que pediu um alface liso. Mas sempre no capricho, né, gente? Pode vacilar, né? Ó, pronto. Vamos ver se a gente consegue fazer mais. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Foi. Ai, ai, ai. Vou ter que vir aqui. Não havia nem nada aqui. Uma bagunça, né? Não deu pra dar nada. Eu e as minhas correrias, né, pessoal? Ai, ai, ai. É assim mesmo. Bora. Ó. Mais um. Deixa eu pausar, pegar mais couve lá, já vai. Ó, mais uma chicória. Vou levar, né? Aí tá linda, viu? Igual uma cliente falou, tá pururuca. Ela chega a ficar pururuca. Tão crocante. Fresquinha, né? Depois eu vou falar pra vocês o que eu coloco. Pra ela ficar assim. Tem bastante sacolinha lá, só que eu esqueci de pegar. A hora que eu entrar, eu pego, como as couves já tá amarrada, eu vou pedir uma sacola. Vou pegar mais couve lá.
Ó, chicória, falta alface lisa da moça. Olha, abençoadas. Peguei mais um pouco de couve. E é só isso que eu vou levar hoje. Tá? Preciso refazer lá os canteiros. Plantar mais. Ó, amarro aqui, ó. Né? Tá tudo certo. Pronto. Só vou entrar lá pegar a sacolinha, trocar de roupa e colocar esses que já tá arrumadinho. Na couve vai mais uma ali. Opa! Hoje eu não posso pausar. Ó, mais uma couve. Já deixa os machos já separados, né? Vou levar a sacola. Aí quem quiser a couve, já. Já pega e leva a alface fora, a crespa, e tem mais uma lisa e mais uma chicória, certo? Ó, vou colocando, isopor, minha esposa achou esse isopor, já lavei ele, e já dá pra usar. Não cabe muito, né? Logo vou ter que... É que tá com esse negócio aqui, aspirador, mas só. Foi. Depois vem pro resto, que eu vou entrar lá, né? Vou trocar. Aí vou pôr a lisa e mais uma chicória. Bora. Vou levar vocês lá comigo, de novo. E vamos que vamos. Olha, vai cair isso aqui. Ai, meu Deus. Tá caindo aqui, ó. Ai, não quero nem ver. Deixa ele lá. Deixar aqui os carros. Me trocar. Tá aberto. Me trocar. Pra nós. Ah, tem uma sacolinha aqui. Trocar pra nós ir. Deixar no quê? Se eu me trocar, vou demorar um pouquinho. Mas é assim, pessoal. Correria. Mas vai dar certo. Fé em Deus, né? Vai dar tudo certo. Se a pisuquinha não acordou, né? Vou pausar aqui e já vai. Voltei. Já voltei pronta. Ó. Pra ir pra academia, hein? Agora eu vou. Trouxe mais sacola. E bora. Ó, tá crocante, né? Esse mais um pouco de sacola, mas vai dar. O resto pra dividir é só as couves, né? Nossa, sacolinha. Também tem sacolinha que tá nova. As vizinhas aqui que dá, vê como faz compra também. Tá? Lavar meu chinelo. Coloco o chinelinho lá e ponho o tênis. E bora, amiguinhas. Vamos, abençoado. Vamos trabalhar. E eu tô como? Já tô descabelada, né? Ai! Vou deixar a bota aqui. Vai molhar, mas não posso
entrar com o pezão sujo lá no carro. Esse portão aqui vai cair. Ai, Jesus. Ó, tudo aqui. Vambora. Vamos que eu já tô atrasada. Já passou da hora. Vamos ver como que põe. Ui, tá pegando meu coisa aqui? Ah, foi. Vocês vão aí comigo, vamos? Já estão acordada? Vai dar 8 horas. Bora, gente. Vamos em nome do Senhor Jesus. Amém. Ai, nem aliança eu pus hoje. Você vai correndo? A nenê tá dormindo, ainda bem. Todos esses dias ela tava acordando cedo, sabe? Agora ficou dormindo. É que o pai falou que ela tava grandinha e ela pensou que não precisa dormir mais. Tem que dormir. Porque a gente acorda cedo, a gente é adulto, né? Criança não. Então, ela, por isso que ela ficou com isso na cabeça, sabe? Não tem nada a ver, não. Criança tem que dormir. E ela não vai pra escolinha mesmo? Então tá tudo certo. Ah, já que vocês viram aqui, senão não aguento de calor. Ai, ai. Vai na correria mesmo. Saí um pouquinho mais cedo do que ontem. Exercício, vender e ir embora. Não tem muito trânsito. Porque tem dia que tá fechado aqui essa rua de trânsito, mas hoje não tá, hoje tá sossegado. Vendi até fiado com uma madame. Ela falou, você tem truco? Parece que tem. Não, parece que eu tinha, né? Mas não ia lá em casa buscar, né? Falei, ah, depois você paga. Aí ela vai a moto. Eu tenho que entrar aqui, meu filho. Esse motoqueiro também é dose, né, gente? Não discriminando, mas tem uns que parece uma quadrilha. Tá louco. Mas parece meu esposo ali. Não é. Será que tá com a roupa da planeta? Ele perdeu a hora. Deu 8 horas. Planeta da Unimed. Não dá pra vocês verem direito a rua pra cá. Aí tô preocupada com meu cabelo, né? Ai, acordou agora, saiu correndo.
Ai, ai. É que a Nani tá dormindo direito esses dias. A Nenê tá acordando 7 horas. 6 e pouco, antes das 7. E meu esposo com aquela obra. Mas tá acabando, tá finalizando.